Uma xícara de leite. Hã? Minha mão tá melada. E 3 pessoas fazendo o bolo. Será que a massa vai ficar coisada? A gente tá fazendo o bolo de banana. Aí a gente fez a calda. 2 colheres. 2 colheres. Isso. Boa? Tá boa, provada. Tá boa, mas tá com gosto de manteiga, viu? Muito gosto de manteiga mesmo. Não tá? Tá com muito gosto de manteiga. Não tá? O gosto de manteiga? O gosto de manteiga. É. Manteiga não tá? Tá. Forno. Forno, vamos ver se vai prestar, né? Quando se desinformar, a gente volta pra mostrar pra vocês o resultado do bolo. Eu espero que dê certo. Será que vai dar certo? Vamos ver.